Coca-Cola, que nos Estados Unidos todo mundo sabia que é $1 uma garrafa de 2 litros. R$2,39 agora uma Coca-Cola. Óleo de cozinha de R$2,70 para R$6. Culpa também do Bolsonaro aqui nos Estados Unidos, é culpa do Bolsonaro também. Aí o café, que era de R$2,65 a R$2,80 e pouco. E não tem um quilo não, hein? Macarrão, que era 1,20 a 1,35 no máximo, 2,89, ó, tem muito não, hein, tá acabando. Agora passou dos limites, hein, Bolsonaro. $36, que eu pagava 24, 26, pense, fora Bolsonaro. Ah, isso aqui é 36 mais os táxis, não se esqueça que nos Estados Unidos, tudo que você compra, Tax Plus. Pacote de arroz, não tem 10 quilos no pacote, R$17,69, a gente pagava 7. 1, 2, 3 pedaços de bife, R$20,29. O dólar tá quanto? Reclamam não, meu povo. O leite, o galão do leite, que era R$2,60, R$2,85, no máximo R$5,75. Feijão, não tem nem um quilo o pacote. Era R$1,36 a R$1,45. R$2,79. Chegou na parte mais impressionante. Chicken wings, que é asa de frango, de R$5,90 a R$6,20, R$21,55. Só asa de frango, hein?